Então, rapaziada, saga na voz. Mais um videozão insano aí pra vocês, mano. Tô com a nova arma aqui, a FAL. Muito forte, rapaziada. Tô usando ela sem mira aqui, mano. E vou deixar a gameplayzinha aí pra vocês. Saia da toca, saia. Tem que ficar jogando fogo nesses caras, mano. Levou os três capas. Cadê a lenda da cara? Opa, tem alguém chegando. Ih, o maluco brincou agora, ó. Acho que o maluco voltou pra cá de novo. Cobrar. Levou. Ruxadão insano. Tem mais um. O maluco tá aqui fora, vamos mostrar nele. Eita porra. P90. Nossa senhora! Isso aqui ficou lindo. Vamos sair. Um helicópterozinho lá. Vou pegar 28. Bastante de dano. Porra do cara aqui. Ah, mano. Foi F.